Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamiri chegando mais uma vez. E hoje eu estou num ambiente totalmente diferente. Eu estou no centro de eventos que foi inaugurado recentemente aqui em Moarama. E hoje acontece a nossa Assembleia, Assembleia Sicredi 2024. Hoje é a prestação de contas, como sempre acontece com o nosso presidente Jaime Imbasso. Então, nós vamos conversar com ele e vocês ficarão bem informados de tudo o que está acontecendo na nossa Sicredi Vale do Piquiri, ABCD Paraná, São Paulo. Eu vou para o apoio cultural e volto já já com o nosso presidente Jaime Imbasso. Cada dia no Sicredi é assim. O Sicredi inteiro fica te esperando, pra te ver sorrindo, pra te ver sonhando. Aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar, é confiar, realizar. De jeito maneira, não é só dinheiro, é ter um parceiro. Eu sou o Sicredi, tô no Brasil inteiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Abra sua conta no Sicredi. Já estou com o nosso presidente, o Jaime Imbasso, e preparadíssimo. Gente, olha só no fundo quantas cadeiras, 1.500 a 1.800 pessoas estão esperando no dia de hoje. E olha, e tenho certeza que vão comparecer, porque o pessoal aqui é fiel, hein, presidente? Boa noite, tudo bem? Boa noite. É uma noite especial para nós, né, Tamiris? É uma noite que a presença do associado é fundamental para o crescimento e desenvolvimento da cooperativa. E a gente sempre faz esses movimentos, e esse ano num espaço maior, com estacionamento melhor, uma facilidade maior, para que nós possamos trazer o máximo possível de associados. Porque é o momento da transparência, de mostrar para o associado como está a cooperativa. E aqui em Umuarama a gente sempre tem tido uma presença significativa, muito importante. E nessa noite não será diferente. Então, para nós sempre é um motivo de alegria estar aqui fazendo esse movimento de assembleias, principalmente com uma quantidade de associados que estarão, né, participando da assembleia dentro de instantes. É verdade. E lembrando, né, que nós estamos no centro de eventos Alexandre Seranto, que foi o prefeito da nossa cidade de Umuarama, falecido já, né? Mas que lugar bonito, um lugar amplo, é a primeira vez que eu entro aqui. Você já conhecia aqui ou não? Sim, esse lugar é fantástico. Eu tive a oportunidade de estar aqui na inauguração, né? Faz pouco tempo. E esse espaço aqui é fantástico. É uma bela conquista aí que o Moarama e toda a região teve, né? Aqui, com certeza, vários eventos e bons eventos podem ser realizados e tem espaço para isso, tem espaço para estacionamento, enfim. É fácil acesso, tem todas essas facilidades aí que um centro de eventos precisa. Então, parabéns ao Moarama, parabéns a todos com essa conquista aqui. Esperamos que seja de muito bom proveito por toda a comunidade e por toda a sociedade. Verdade, porque é assim, quando acontece a Assembleia Sicredi, que é anual, que é uma prestação de contas, sempre se procura um lugar amplo, um bom estacionamento, né? E que comporte todos os nossos associados. E esse comporta. É verdade. O grande objetivo nosso é reunir pessoas. Quanto mais pessoas estiverem participando, hoje é aquela noite, aquele momento que as pessoas associadas à cooperativa usam o seu lado de dono do empreendimento, né? Eles vêm aqui e votam sobre assuntos da cooperativa. No dia a dia, eles têm a conta corrente e vão movimentando, são como clientes da instituição. E hoje é o dia do associado participar como dono do empreendimento. Então, ele vai ficar por dentro dos números, o que aconteceu em 2023, do que nós estamos planejando para 2024. Ele vai definir sobre a destinação do resultado, 160 milhões de resultado, qual que é a forma que nós vamos fazer a distribuição. Ele estará deliberando sobre isso. E também esse ano, com a eleição do Conselho de Administração, Conselho Fiscal e remuneração dos dirigentes. Então é uma noite importante, é uma noite que o associado, no seu papel de dono,
ele tem que participar e a gente sempre faz questão que tenhamos o máximo de associados presentes. E aqui dá essa oportunidade, né? Esse espaço aqui dá essa oportunidade. Verdade. Presidente, para a gente encerrar, eu sei que você já fez muitas assembleias esse ano, né? Sim, nós estamos fazendo 57 eventos desses. Estamos chegando aí na metade. E essa semana a gente termina todas as nossas assembleias aqui no Paraná. E a semana que vem inteira as assembleias que nós estaremos realizando na nossa área de atuação em São Paulo. Então são 57 eventos, estamos com 4 equipes, cada um diretor indo para uma região, fazendo esse movimento para que ele possa ser o mais rápido possível em todos os locais. Antigamente eu fazia todos esses movimentos, mas já fazem 2, 3 anos aí que a gente está dividindo e fazendo mais equipes, né? E é por aí, né? Hoje são 98 agências. Nós passamos em todas as nossas agências fazendo esse movimento. É lógico, aqui em Umuarama nós temos 3, 4 agências agora, 4 pontos de atendimento, e a gente reúne todos num momento só, né? Mas aqui são 43 municípios aqui no Paraná e também são 8 municípios em São Paulo. Então tem toda essa movimentação e está sendo fantástico. O ano passado nós reunimos aí em torno de 25 mil pessoas. Esse ano devemos chegar próximo a 30 mil pessoas pelo movimento que está acontecendo. E quando a gente olha no Sicredi em âmbito de Brasil, o ano passado foram umas 720 mil pessoas que participaram das assembleias. Isso parece pouco, né? Ou parece bastante, e é bastante porque se você for comparar, são 9 estádios Maracanã lotados aí de associados do Sicredi. Então é bastante isso aí. E também é uma noite que a gente traz aqui informações do que aconteceu em Umuarama, de uma campanha fantástica que foi realizada, tanto do programa União Faz a Vida e também uma campanha que a gente fez na Guarda Mirim, né, da reestruturação da Guarda Mirim, e ficou bacana. E o lançamento de mais um produto que você gosta bastante. De um produto não, de uma campanha, de um produto que você gosta bastante, que é a poupança Sicredi, né? Poupando aí, tendo a possibilidade de ganhar prêmios. Verdade. Logo, logo vocês estarão vendo já tudo isso no programa da Tamires, tá, gente? A nossa poupança premiada Sicredi, que é anual. Começaram timidamente, que deu muito certo e hoje é um sucesso. É, todo ano a gente faz essa campanha, porque o ponto principal é, lógico, é sensibilizar as pessoas da importância de fazer uma reserva financeira. Nós somos muito induzidos ao consumo e muitas vezes as pessoas gastando sem ter. Eu acredito que é importante fazer uma reserva, você vai comprar mais barato, vai comprar melhor, e você ter o hábito de fazer investimentos na, que seja tradicional caderneta de poupança ou outras formas de investimentos. A poupança é a mais conservadora que tem, mas tem outras formas para fazer essa reserva e ter uma condição melhor em condições de necessidade de alguma situação ou outra que possa haver aí, e todas as famílias, todas as pessoas, todas as empresas podem passar por isso, né? Então a reserva é muito importante e a gente gosta de sensibilizar as pessoas que no Sicredi é o lugar que o associado deposita e o dinheiro depositado aqui em Umuarama fica em Umuarama. Isso é um outro ponto positivo da cooperativa. E é verdade. Bom, eu já vou liberar o presidente aqui porque estão chegando, né, já os associados para o nosso encontro no dia de hoje, mas no decorrer do tempo eu estarei entrevistando os gerentes. E todos os gerentes estarão passando, né, as novidades da Sicredi, falando sobre tudo. Tem uma matéria muito importante que vai para vocês aí, é sobre o agro, viu, que eu fiz, que eu amei fazer e que eu já falei para o presidente, ele sabe disso, mas 2 vezes por mês tem que ter programa agro no programa da Tamires, e que é um sonho. É, o agro faz parte, está na nossa, no DNA, está na produção, né? O agronegócio, a agroindústria aqui do estado do Paraná. Então a gente tem que falar sobre o assunto. O agro, movimenta o agro, mas que indiretamente movimenta a cidade também, movimenta toda a região da área de atuação. E aqui, principalmente na região noroeste do estado, a gente precisa trabalhar bastante isso. Nós precisamos melhorar em volume de recursos, precisamos melhorar em tecnologia, precisamos cada vez produzir mais e sermos efetivamente aquilo que o governador sempre fala, né? O Paraná é o supermercado do mundo, né? E o supermercado do mundo, ele vem da atividade rural, e nós, como temos origem no agro e hoje metade da carteira da cooperativa é o agro, e a Sicredi hoje é a segunda instituição financeira no Brasil que mais disponibiliza recursos e crédito rural, nós precisamos fomentar cada vez mais isso.
verdade. Presidente, que Jesus abençoe grandemente, prazer em revê-lo e sucesso sempre. Amém, sucesso para todos nós e mais uma vez, Tamires, te agradecer por todo esse apoio, toda essa divulgação, levando as boas notícias da Sicredi para toda a região. Isso é importante, isso permite com que a gente venha aqui e apresente números de crescimento e de evolução, né? Você pode ter certeza que contribui muito para isso. E você que está nos assistindo também, o associado, é que faz a diferença. Eu falo, a cooperativa cresce, mas quando a cooperativa cresce, quem cresce é o associado. É toda a comunidade que a cooperativa está inserida. Porque a cooperativa é a somatória, é o coletivo aí de todas as pessoas que movimentam no dia a dia com a cooperativa. Verdade. Obrigada, presidente. Um abraço. Fiquem bem. Oi gente, eu sou a Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro, abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro e no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples, depositou, ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! Pessoal, esses dias atrás, quando eu estive na agência da Avenida Brasil com Jorge Del Colle e também a gerente da Faria Lima, a Josie, foi a festa, né? O pessoal gostou muito. E agora nós estamos com a gerente. Gente, está sendo um privilégio, hein? Já que a gente não pode ir para São Paulo, São Paulo está vindo até a gente. Agora nós estamos com a gerente, Tuane Lucena, gerente da agência Rebouças de São Paulo. Eu fico pensando, presidente, olha, escolhendo as mulheres a dedo, mulheres jovens, mulheres inteligentes, capacitadas, porque se não fosse ele não colocaria. Tudo bem? Tudo bem, Tamires, tudo bem com você? A gente judia um pouco. Judia, judia mesmo. Mas é um prazer imenso estar aqui em Umuarama, fazendo uma imersão junto com a Charlene, a gerente da agência da Avenida Londrina. É um prazer muito grande de conhecer como é que vocês atuam aqui, como que a cooperativa atua. Todo mundo é uma cooperativa só, a gente está todo mundo junto. Mas estar aqui é muito gratificante ver um evento desse tamanho e a gente quer replicar mais e mais vezes esses eventos lá em São Paulo também. É porque vocês também fazem, né? Com certeza, nós fazemos sim. Nós fazemos a assembleia sim. Não, a minha assembleia é dia 28 de fevereiro, num espaço lá na Zona Oeste, em um buffet super legal. E se é quem tiver daqui de Moarama, tiver lá em São Paulo, bora lá assistir a assembleia com a gente também, lá em São Paulo. Agora, isso que eu acho gostoso, muito bonito da Sicredi, esse encontro, essa prestação de contas anualmente, onde os associados ficam bem informados e gerentes, né, jovens como ela. Você é paulista mesmo? É paulista ou paulistana? Sou paulistana. Sou paulistana. Da Gema. Da Gema, nascida e criada lá, na capital mesmo. Há quanto tempo você está envolvida com a Sicredi? Eu estou na Sicredi faz uns 4 anos e meio, mais ou menos. Uns 4 anos e meio já apaixonada, encantada por esse modelo. E esse modelo de assembleia, onde você mostra os seus resultados, onde você mostra o que a gente fez o ano inteiro, faz toda a diferença para o nosso associado. Eu vou te fazer uma pergunta para a gente encerrar. O que é a imersão? Porque a Josie, ela veio também, o Jorge Del Colle tinha ido para lá, e ela veio para cá. O que que é? Explica um pouquinho para a gente. A imersão é uma troca de experiências, né? Nós viemos para cá para ver como que os gerentes de agência lidam com a equipe, quais são as estratégias que eles fazem, para a gente pegar as melhores práticas e trocar. Tanto a gente com eles, tanto eles conosco. É uma troca de experiência muito gratificante que a gente tem. Conhecia o Umuarama já? Não. Não conheci, eu estou apaixonada por Umuarama. É muito lindo aqui, não conhecia. É uma conhecia. Cidade menor, né? Com certeza. Bom, eu não sei quantos mil habitantes tem a sua. Não sei se é o município onde você está, é no estado mesmo. Eu estou na capital mesmo, estou na capital de São Paulo. Sim, é uma diferença grande, mas o Umuarama é uma cidade grande, tem uma grande representatividade, principalmente para nós aqui no Sicredi. Vou te deixar à vontade para você mandar um recadinho para o teu pessoal.
para o meu pessoal da minha agência. Aí, gente, ó, direto de Umuarama, tô aqui dando um recadinho para vocês. Eu tô morrendo de saudade, mas eu tô aprendendo muito e eu tenho muita coisa para levar para nós lá em São Paulo. É verdade. Que Jesus abençoe você. Amém. Grandemente. Obrigada. Seja bem-vinda, aproveite bem e volte sempre. Muito obrigada. Obrigada mesmo. Olá, pessoal. Aproveitando também quem veio também para a nossa assembleia, a irmã Edith Veritas. Ela que é presidente do Lar Santa Faustina. E ela veio para a assembleia porque ela está trazendo um assunto muito importante que eu acho de suma importância e que quem tem as suas entidades aí, né, o social, deveria fazer o que ela está fazendo, o que a Casa da Paz está fazendo. Boa noite, irmã. Boa noite, Tamires. Que alegria estar aqui com você, te encontrar. E nós estamos aqui para falar do imposto de renda. Muitas pessoas não sabem que elas podem fazer doações com o valor do imposto de renda, de até 6% do imposto de renda pode ser revertido em doação para o fundo do idoso e para o fundo da criança e do adolescente. E você pode doar para os dois fundos. Nós do Lar Santa Faustina somos a entidade beneficiada pelo Fundo Municipal do Idoso. É muito simples, basta você conversar com seu contador, falar que você quer fazer a doação e ele sabe exatamente o que fazer. E ele vai lá, vai identificar o Fundo Municipal do Idoso, a cidade de Umuarama, e você vai estar contribuindo com o Lar Santa Faustina. Agora, para fazer tudo isso, tem que ter um contador. Não, quem faz a declaração em casa, só que tem que ser a declaração completa, a mais detalhada. Mas é possível, quem consegue fazer em casa pode fazer também. É melhor com o contador, com certeza. Sempre melhor. E o lar, como está o lar? Estão precisando de alguma coisa, irmã? Aproveite. Esse ano nós estamos abrindo o desafio da construção. Nós vamos construir, graças a Deus, a nossa cozinha. E nós estamos muito felizes com essa notícia. Então nós precisamos de toda ajuda. Você que pensa em alguma campanha, algo que você possa nos ajudar para levantar esse valor, é sempre muito bem-vindo. E aquilo de sempre, né, Tamires? Fralda, leite, alimentos, tudo é muito bem-vindo. Toda ajuda faz a diferença. Graças a Deus, o lar vai bem, porque o povo de Umuarama é um povo muito generoso e abraçou essa obra. Verdade. Eu te espero na TV, na TV UP, para a gente bater um papo e poder falar um pouco mais sobre o Lar Santa Faustina, que sempre está aí precisando da população de Umuarama. Amém. Obrigada, Tamires, pelo acolhimento de sempre. É uma alegria estar com você. Que Jesus abençoe grandemente. Amém. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma boada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu já estou na minha cozinha porque hoje eu vou fazer um bolo que você nunca comeu igual. É sério, bolo de laranja com pocan, isso mesmo. Ah, e sem glúten, sem lactose, uma delícia e um bolo saudável. Fique aí, sabe por quê? Porque a nossa culinária está começando. Olá pessoal, a partir deste momento eu vou apresentar para vocês os ingredientes que vai para o nosso bolo de laranja com pocan, ok? Aqui nós temos 3 ovos inteiros, eu já dei uma batidinha, ok? Nós estaremos utilizando 1/2 xícara tipo chá de óleo, uma laranja cortada em pedacinhos para facilitar na hora de você levar para o seu liquidificador. Mas não esqueça de tirar as sementes. Uma pocan sem casca e sem sementes. Uma xícara e meia de
açúcar. Pode usar o açúcar que você quiser. Demerara, o comum, o refinado. Eu estou usando o cristal. Uma xícara de farinha de arroz, tipo chá. Uma xícara de amido de milho. A mesma xícara que você começa a usar na receita do comecinho, você vai até o fim. Uma colher tipo sopa de fermento em pó. Bom, nós vamos começar colocando o que é líquido. O que é o líquido aqui? Ovos. Vamos colocar o óleo. Vamos colocar a laranja, que também solta um caldinho. A pocã. A receita, essa aqui é uma receita de família, viu? A minha mãe coloca 2 xícaras tipo chá, que era que você toma, né, no chá, seu chá. Ela coloca 2,5 xícaras de açúcar. Eu estou colocando 1 xícara e 1/3. Então, fique à vontade para você colocar a quantidade que você quiser. Gosta de um bolo bem docinho, coloca mais. Agora, já batemos esses ingredientes aqui, que são os durinhos, né? Vou colocar o açúcar. E vamos bater mais um pouquinho. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Eu poderia tentar até bater aqui. Mas eu acho melhor não forçar o nosso líquido. Eu vou colocar aqui um paninho para não ficar fazendo barulho. E nós vamos transferir essa mistura para cá. Ok? Sempre procura tirar bem, não deixar metade dos teus ingredientes no líquido ou no bowl. Alguma coisa assim, porque senão tua receita não vai dar certo. Então, como nós trabalhamos com medida, então a gente vai cuidar bastante. Deixa eu pegar um foie da cor que eu gosto, meus amarelinhos, e de poá ainda. Gosto muito. Então, aqui nós vamos colocar a nossa farinha de arroz. Você pode fazer essa receita só com trigo, viu? Coloca 2 xícaras de trigo daí, ok? Eu que tô querendo aqui fazer o mais fit possível, né? O mais saudável, no caso. Então, você pode fazer isso. Cheirinho de laranja, tá? Perfuminho. Aqui nós vamos colocar nosso amido. Tá? Devagarinho. Vai fazendo assim, para não virar aquela nuvem de amido, né? É um bolo fácil, bem rapidinho de fazer e gostoso. Já vou aproveitar, já vou pôr o meu fermento. 1 colher, tá? Tipo sopa. Ele fica todo pintadinho de verdinho, porque eu utilizei uma laranja com a casca verdinha, ok? Então, eu vou experimentar ver se não está azedinho, porque a laranja era azedinha. Você
Se você quiser mais docinho, coloque mais açúcar. Eu vou deixar o meu assim. Não gosto nada muito doce. A minha mãe já gosta mais docinho. Minha mãe Ana, que eu amo muito. Deixa eu passar esse aqui pra cá. E vamos utilizar a nossa forma. Eu, como sempre, eu gosto muito de untar a minha forma com óleo e farinha de milho. Aqui vocês observaram que não vai leite e que não vai trigo. Gente, vai curtindo aí a nossa página, né? Vai curtindo nossa receita. Compartilhe com os amigos. Porque esse bolo aqui, olha, é maravilhoso para um cafezinho da tarde. Até mesmo o café da manhã com a família. Ele é delicioso. Curta nosso trabalho. No YouTube vocês vão encontrar muitas receitas. Eu acho que até então nós estamos com 2.500 vídeos, né, de entrevistas e também culinárias. Entre lá, curte nosso trabalho, dê um joinha, né, e inscreva-se, porque na hora da receita vocês vão receber a notificação, tá bom? Então agora forno, o forno já está ligado mais ou menos uns 15 minutos, a 180 graus, vai de uns 30 minutinhos, depende de forno para forno, ok? E agora eu levo e mostro assado para vocês. Aqui está então nossa culinária prontinha, deliciosa, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu vou pegar um... Gente, se vocês soubessem o perfume que está esse bolo, porque ele está quentinho, então ele está assim, ó, a fumacinha do cheirinho de laranja com a poca. Eu só vou pegar um pedacinho aqui, tá? Desculpe assim pegar na mão, mas... É mais saudável comer assim, eu acho. Bom demais. Pessoal, comece a curtir, dê o seu joinha, mande para os amigos, porque vale a pena. Quando você vê um bolo assim, quentinho, cheiroso, cheirando laranja, cheirando poncã, eu lembro, sabe de quê? A roda de amigas e um belo de um café. Uhum, eu adoro um café, sou bem cafezeira. Então, vamos compartilhando e divirtam-se com a culinária da Tamires no dia de hoje, que é o bolo de laranja com poncã, sem glúten, sem lactose. 100% sem glúten, sem lactose. Pode fazer. Se você é intolerante, prato cheio, literalmente. E o programa da Tamires vai ficando por aqui. Eu deixo meu beijo, meu abraço. Muito obrigada por vocês estarem me acompanhando na TV UP, a TV feita por você. Com muito carinho, com muito amor. E a TV UP está crescendo bastante. Logo, logo, vocês terão muitas outras novidades na emissora. Novos quadros, programas, isso que a gente gosta. É quando as pessoas trabalham e mostrar o melhor delas e sempre com novidades. TV UP, canal 28.1. Beijos e abraços, que Deus abençoe grandemente e até o próximo programa.